na escova, então? E tava ali dentro do armário. Mas ela não foi parar dentro do armário sozinha. Alguém botou. Não foi, Manuel? Foi tu, Manuel? Não. Não foi, ó. Tu tá dizendo que não foi tu, Helena? Não. Ele não foi no guarda-roupa. Ô, louca. Louca? No guarda-roupa como se tava lá dentro das gavetas com as colheres? Tu é louca? Tu é louca? Mas tu é louca dentro da gaveta? Foi tu, sua cara de pau. Ela fui eu. Tava aqui e não achei. Foi tu, deu, foi tu e viu? Deu. Viu? Foi tu e deu. E agora tu vai ficar de castigo.